Fala galera, tudo bom com vocês? Galera, estou aqui galera com o meu primeiro vídeo de Subsurf. Galera, esse vídeo galera, eu vou gravar um vídeo de um desafio. Que o desafio vai ser o seguinte: não pode fazer burla no Subsurf. Esse vai ser o desafio. E galera, se vocês quiserem gravar mais vídeo, se vocês quiserem gravar vídeo de Free Fire, vários jogos, jogo Super SUS, Free Fire, Roblox, jogos que vocês quiserem, só vocês comentarem. E deixa bastante like, galera. Hoje, galera, vai ter um vídeo, né? Aqui, ó, calma aí, eu tenho que mexer aqui nas coisas, né? Aqui, galera, eu vou gravar o vídeo, né, sem fazer bula. Se vocês quiserem, também posso fazer um vídeo de não pegar moedas no Subsurf. Também posso fazer um vídeo de... essas coisas, né? Só vocês comentarem de não fazer burla, de não pegar moedas, bater o recorde de não pegar moedas, beleza? Aí só vocês comentarem. Galera, aí eu vou começar a gravar aqui, galera, beleza? Fala, galera, tá beleza? Galera, bom, galera, meu vídeo, aqui, ó, já tô começando aqui, né? Bom, aqui, ó. Por enquanto tá lento, tá fácil, né, galera? Bom, galera, se eu fizer burla, vocês me falam, que às vezes eu tô fazendo burla, eu nem sei, beleza? Aqui, galera. Por enquanto tá fácil. Tá molezinha. E aí, galera, tinha um negócio ali do passe. Bom, por enquanto tá fácil, bem facinho. Acho que né, vai correr, vai piorar. Aqui, galera. E galera, esqueci de comentar também, se vocês quiserem eu gravo vídeo pra vocês de eu jogando Call of Duty Warzone, GTA, vários jogos. Se vocês quiserem, é só vocês comentarem que eu deixo o like, e só comentarem, beleza? Que eu vou gravar e aí eu gravo pra vocês, beleza, galera? Bom, galera, se vocês quiserem, eu também, galera, tenho alguns vídeos, eu tenho alguns amigos. Caraca, galera, quase fiz a bola ali, vocês viram? Mano, quase que eu esqueço, cara. Galera, tem alguns amigos, galera, que eles também gravam vídeos. Eu tenho um amigo que ele grava vídeos de jogos antigos, Super Mario, essas coisas. Super Mario. Ele também grava Free Fire, mas ele grava mais vídeos de jogos antigos, pra vocês saberem como é que eram os jogos antigos. É um amigo meu. Eu também tenho um amigo que ele também grava vídeo sobre Subsurf. Galera, eu vou perguntar pros meus amigos, então, quais são os nomes dos canais deles. Aí eu falo pra vocês, beleza? Mas se vocês quiserem, eu também gravo vídeo com eles, jogando com eles, Free Fire, essas coisas. Beleza? A gente pode gravar um vídeo de várias coisas. Galera, quase perdi ali. Quando tô conversando eu me perco, eu fico todo enrolado e me perco. Galera, eu gravo vários vídeos, beleza? Só vocês começarem e deixa bastante like para me gravar, para postar o próximo vídeo, beleza? Bom, calma aí, ó. Calma aí. Caraca, peguei bastante. Calma aí. Bom, galera, já fui bem longe pra quem não fez burla, que eu não consigo jogar sem fazer burla, beleza? Isso aqui é muito pouco, mas como eu não sei fazer, como eu não sei jogar sem fazer burla, por enquanto é muito pra mim, entendeu? Aí, por enquanto né, tipo, não é muito, mas, tipo,
Eu acho melhor fazendo bula, que eu acho fazendo bula melhor. Bula é um pouquinho melhor, sabe? Parece que a gente se sente mais pro player no Subsurf. Bula é bom. Eu tenho... E se eu não me engano, galera, eu não sei, mas um amigo meu também vai criar um vídeo. Ele vai também grava vídeos. Eu tenho vários amigos que gravam vídeos. Tem um amigo que grava vídeos antigos. O outro, ele também faz vídeo de TikTok. E também faz vídeo, né? Ele vai criar o vídeo dele ainda, na verdade. O outro já tem o canal. Já postou um vídeo, mas ainda não postou ainda. E galera, eu deixo bastante like. Calma aí. E caraca, peguei o skate e nem percebi, galera. Caraca. E galera, alguém tava mandando aqui mensagem do nada, rapaziada. Galera, acho que tá. Vamos um pouquinho longe, né, com esse negócio aí. Já estamos 6 minutos aqui jogando. 6 minutinhos jogando já. Beleza. Por enquanto tá tudo indo bem. E aí, galera, se vocês quiserem eu também gravo vídeo do Free Fire, né? E se vocês quiserem só me adicionar, que vocês quiserem perguntar meu nome, eu falo pra vocês, beleza? E eu falo pra vocês meu nome no Free Fire, que aí se quiserem jogar, a gente joga junto, jogar com meus amigos, né? Só vocês comentar. Deixa o like, assina o sininho e seja todas as notificações. Beleza? E se inscreva-se. Caraca, galera, vocês viram agora? Caraca, uma doideira. Acho que o jogo bugou, sei lá. Do nada, meu boneco pula no ar. E galera, vou fazer pra vocês, isso aqui não é hack, eu não gosto de usar hack no jogo. Mas sério, caraca. Não é a primeira vez que acontece isso comigo, cara. Galera, se vocês verem, eu não uso hack, beleza? Isso aconteceu do nada. Já não é a primeira vez que acontece comigo quando eu tô jogando Subsurf. Do nada, mano. Aqui eu pulo assim. Tipo, parece que eu pulo no ar. Calma aí. Bora ver se consigo aqui, galera. Ó. Não foi. Parece que... E aí, galera, não deu. Por enquanto não deu até agora. Aqui, galera. Ih, galera, fiz a burla. Ah, não, mano. Tive que morrer, fiz a burla, galera. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu acho que eu fui bem, né, sem fazer bula. Tipo, é fácil, mas eu não sei. É fácil jogar, mas eu prefiro com bula. Galera, se vocês quiserem, eu agora, galera, o vídeo acaba por aqui, beleza? E valeu, deixa um like, beleza? Valeu e se inscreva-se.